cara. Nossa alegria. Bora lá. Thank you.
Aí acordou o Dragon. Ponto VL, Do... ponto VL, ponto VL, ponto VL. Liga Protect, liga Protect, liga Protect. Liga. Liga. Ah, já pega esse vulnerabilidade P. Ô, louco, olha onde o cara tá, né? Aí, esse foco. Esse foco, esse aqui é de real. Meu Deus do céu, velho. Ainda bem que eu preparei um combo novo pra você. Tá. Eita, tão tanto assim. E aí, morreu. Não. Oh my God. Meu Deus, não dá nem de comer. Come que meu. Você vai se deixar levar pelo foco, sentiu? Vou ter que pegar um. Um, dois, três, Be quatro, gone, sete, such! sete, oito.